Ora, viva, bom dia! Então, como vocês estão? Estão bem? Nós por cá vamos bem, graças a Deus. Eu hoje venho aqui trazer para o canal uma receita de dois tipos de carne, porque eu vou fazer carne guisada. E eu vou fazer com dois tipos de carne. Vou fazer com carne de porco e vou fazer com carne de vaca. Está aqui, cortei também dois chouriços de carne, caldeei tudo. Temperei com um bocadinho de sal, muito pouquinho de sal, vinho e um bocadinho de alho. Mexi tudo, isso foi ontem à noite. Deixei tudo temperado de ontem para hoje. Tenho aqui batatas que eu já descasquei, lavei e cortei assim em pedacinhos. Tenho aqui pimenta em calda, está ali. Vinho, alho, cebola triturada, polpa de tomate, banha. Tenho aqui colural ali de baixo. Tem tomilho e pimenta preta. Tenho aqui esta panela grande que eu vou fazer ali porque tem bastante quantidade de carne e batatas. Eu espero que gostem. Venham comigo. Vou começar por colocar aqui a banha, já acendi o lume. Vou fazer aqui um pequeno. Esta panela é alumínio, que eu costumo fazer nas outras, essas é que é assim mais depressa. Agora vou colocar aqui duas colheres e meia de cebola. Vou colocar uma colher bem cheia de alho. Mexer aqui um bocadinho e vou colocar aqui a carne para ela fritar um pouco. Colocar aqui assim. Mesmo com o tempero que estava aqui, com o vinho, vou deixar tudo aqui. Vou-lhe dar aqui mais ou menos uns 20 minutos. Tem bastante quantidade aqui de carne. Uns 20 minutos, 25, vai depender. Depois, quando ela ficar mesmo toda sequinha, sem água, aí é que eu torno a misturar. Está aqui, sintam-se brindadas com o nosso café, à nossa saúde. Eu tive uns dias que eu não vim com o café porque até recebi, mas pronto, muitas de vocês dizem para eu não fazer caso e não falar aqui nos comentários. Mas eu não fiz esses últimos dias o café, notaram que eu estava mais triste porque dizem que eu falo muito nos vídeos. Que já não querem ver, porque a vinheta quando começa o vídeo é muito grande e eu falo, quero é falar, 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 e os vídeos que é para eu fazer eu não faço. E a pessoa diz que já não quer ver, e eu tanto estar só aqui na conversa com vocês. Me desculpem, mas muitas também pedirem para eu voltar com o café, que estava sentindo saudades do café. É difícil porque uma pessoa quer agradar a todos, mas não pode. Enfim, vamos tomar o nosso cafezinho. Não vou falar muito. Sintam-se brindadas à saúde de nós todos. É muito bom o cafezinho, não é?
mesmo. Então vamos agora retomar a receita. Agora eu vou colocar o resto dos temperos. Não vou deixar que seque muito, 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 sabe porquê? Porque eu já tinha posto bem num tempero. Depois vai levar um tempinho a secar o suco da carne e do vinho que eu tinha posto. Mas se deixarem a carne para mim, quando é assim, quando a gente frita e deixa secar a aguinha toda dela, ela fica mais terrenha. Pronto, de qualquer maneira, agora eu vou colocar o floral, pimenta preta e tomilho. Vou colocar um copinho de vinho. Vou colocar, tenho aqui mais ou menos umas 2 colheres de calda. Eu achei. E vou colocar a polpa de tomate. Depois vou colocar a água. A polpa de tomate. Desculpem aí pelo barulho, mas estou fazendo umas obras cá em casa, por isso. Agora a gente vai mexer tudo. Assim. Também já tinha posto um bocadinho de sal ontem, e tem o chouriço e a calda de pimenta. Eu vou deixar para ver o sal mais para o fim. Agora vou pôr a água aqui. Eu vou colocar a água e vou deixar cozer. Depois está cozido. Eu mostro quando eu vou pôr as batatas. A carne já está quase cozida, agora eu vou colocar as batatas. Vamos colocar aqui as batatinhas todas. Ops, vou desviar aqui um bocadinho para o lado. Depois eu mostro melhor. Eu vou colocar as batatas e já mostro. Agora já coloquei as batatas todas, como podem ver. Fiquei assim bem cheio, eu bati o lume para quando ferver não começar a sujar o fogão. Quando as batatas estiverem quase cozidas, eu vou provar para ver se é preciso mais sal. E eu espero que estejam a gostar. E agora, quando ficar pronto, depois eu mostro. Enfim, a carne já ficou pronta, agora eu vou apagar. E eu espero que tenham gostado desta receita. Deem um like, subscrevam-se no canal, compartilhem aí com a família. Eu vou deixar aqui a carne nesta panela, porque ela é grande, tem aqui muita quantidade. Isso vai ser agora para o nosso almoço de festa, da procissão da festa das capelas. Eu espero que o vosso almoço também seja bom. Muitos beijinhos e até outro vídeo.